Olá, seja muito bem-vindo a mais um episódio do podcast da Mentoria Multicloud. Hoje eu tenho um convidado muito especial aqui, Joire Rodrigues. Tudo bem, Joire? Tudo bem, Jean? Espero aí que a gente consiga fazer essa sessão de mentoria, né, que é uma coisa que eu já estava aguardando há algum tempo. E vamos aí, vamos bora para cima, né, como se diz. Para cima. Bom demais, bom demais. E falando nisso, né, ir para cima, antes de a gente começar, Júlio, como é que você me conheceu, né? Como é que foi isso daí? Como é que foi ali lá no início? Eu sei que você é um bootcamper aí que já está, né, no campo de batalha com a gente na The Cloud Bootcamp há quase um ano, eu diria uns 6 meses já aí, chegando num ano já já, né? Você tem participado aí de todos os bootcamps, você já participou do bootcamp de OCI, agora refez o de OCI e está participando do Bootcamp Multicloud também. É muito legal ter você junto com a gente nessa jornada, mas conta para mim um pouquinho como que você me conheceu lá no início, né? Como é que foi isso? Eu conheci o The Cloud Bootcamp, primeiramente foi até através de alguns anúncios no próprio LinkedIn e no Instagram. Legal. Então, algumas das suas chamadas me chamaram muito a atenção, né? Quais E eu foram já essas vi. chamadas? Rapaz, era sobre o primeiro curso, né, de OCI, né? Legal. Então, eu já vinha procurando algum tipo de curso para cloud. Não especificamente em Oracle, mas já vinha fazendo algumas buscas e tudo, e foi quando eu encontrei o The Cloud Bootcamp. Com Legal. isso, eu resolvi entrar em contato com vocês e acompanhar um pouco mais de perto, né, aquela expectativa do lançamento do curso. E Certo. aí, a minha inscrição, e aí foi com sucesso, né, depois quando nós acabamos de finalizar o curso de OCI, foi quando você anunciou que haveria o Bootcamp Cloud das três nuvens, né? Do OCI, Legal. AWS e Azure. E aí foi onde eu entrei de novo, né, no grupo, né? Então, consegui duas certificações, né? Uma de arquiteto e a outra de foundations da OCI. Que E agora bacana. vou começar a me preparar para a certificação AWS, né? Maravilha. Que Sim. legal. Bacana. Então você fez o bootcamp de OCI, em seguida já fez as duas certificações, tanto de Foundations quanto de Architect, foi isso? E aí eu consegui obter êxito na emissão dos dois certificados. Maravilha, que bacana. Bom demais. Obrigado, Jorei, pela introdução. E o objetivo da mentoria, né, é eu entender um pouco o seu momento atual e, conforme você vai falando do seu momento atual, de tentar entender não só o momento atual, como a sua visão de futuro, o que é que você pretende para o futuro, né? Mas antes disso, eu queria entender um pouquinho, né, da sua experiência profissional nos últimos 5 anos. Quais foram as funções que você exerceu nos últimos 5 anos, começando pela mais recente até aí a que você julgar aí que foi aí nesse range de 5 anos, só para eu entender um pouquinho mais aí do teu background. Eu sempre trabalhei envolvido em projetos, né? E com essa convivência, eu fui adquirindo maior liderança dentro de equipes. Então, hoje, eu trabalho muito com parte de coordenação de projetos e, às vezes, como gerente de projetos. Tanto é que eu estou me preparando para fazer minha prova de certificação PMP em dezembro agora deste ano. Eu, Legal. na verdade, eu já trabalho há 6 anos no Ministério da Saúde e lá eu tenho a função analista de BI. Então, a Legal. gente prepara os dados, tem todo o processo de ETL. Então, a gente usa três ferramentas aí de BI famosas pelo público, que no caso é o Power BI, o Tableau e o ClickSense. Então, eu tive uma experiência muito breve também com Oracle Analytics, porque tudo começou com Oracle Analytics, era um grande projeto de Big Data. E a ferramenta, devido a custos e tudo, ficou um pouco longe do nosso escopo. Então, resolvemos utilizar a ferramenta ClickSense. Então, nesse tempo, eu venho trabalhando fortemente e me solidificando também meus conhecimentos em BI. E uma das coisas que eu percebi é a grande evolução das clouds no mercado brasileiro. Então, tudo hoje é muito feito on-premise, mas com certeza a gente tem que começar a pensar na cloud. E tanto é que todas as três ferramentas de BI, Power BI, Tableau e o ClickSense,
O que que eles fizeram? Eles começaram a ter uma infraestrutura na cloud. Então, lógico, isso é uma pequena caixinha, quando a gente fala de tratamento de dados e tudo. Então, eu consegui ver uma grande oportunidade também de poder adquirir mais conhecimentos na cloud. Até Certo. porque as diferentes bancos de dados e ferramentas que podem auxiliar nessa automação de pipeline de dados. Maravilha. Então, como a gente falou, a ideia, e eu acho que até o conceito hoje das empresas, não é ficar somente com um tipo de fornecedor de cloud, e sim ter uma variedade híbrida de vários fornecedores e cada uma tentando atender ou utilizar, né, a ferramenta que melhor atende o cenário. Você hoje atuando no governo federal, como é que você vê o escopo de cloud no governo? Já começou a usar? Como é que está sendo isso? O planejamento estratégico hoje do Ministério da Economia, que está tocando a transformação digital dentro do governo, na esfera federal, existe uma secretaria chamada Secretaria Digital do Governo, e ela já fez toda uma revisão de todos os contratos de TI. Então, todos os serviços, seja da Oracle, Microsoft e outros fornecedores, eles fizeram uma reavaliação dos custos, justamente para que o governo possa adquirir serviços e ferramentas de um preço igual em toda a região do Brasil. Lógico que é de grande interesse dessas fornecedoras ter o governo como cliente. Eu acho que em qualquer país, o governo sempre vai ser o melhor e maior cliente, né? Sem Então, dúvida. eu já há alguns projetos já feitos e realizados pela AWS. Ela fez queria juntar o CERN, mas as outras estão em processo de fazer essa parceria, né, o termo contratual, para que essas parcerias e as ferramentas comecem a ser disponibilizadas para os diferentes órgãos da esfera federal. Legal, então já é uma tendência que o governo federal também vai adotar, né, uma postura aí, não de uma cloud, mas também de multi-cloud, né? Porque imagina, o governo tem N tecnologias ali dentro. Ele tem ali provavelmente um Oracle Database rodando no Exadata, ele tem servidores de aplicação rodando em cima de um pool de máquinas virtuais VMware, alguma coisa do tipo, e ele pode ter também aí um grande Active Directory que tem umas centenas de usuários ali, né, dentro, né, usuários do domínio ali que podem ser beneficiados de serviço da Azure, por exemplo, né? Então, você vê aí que realmente o conceito de multicloud começa a se encaixar muito bem quando você pensa no, na quantidade de tecnologias que você pode encontrar ali dentro do pool do governo, né? Não sei se faz sentido para você. Não, faz todo sentido. E a pandemia, ela fez com que todo esse processo acelerasse um pouco mais. Então, para você ter uma ideia, a própria Microsoft liberou o uso do Teams para todo o governo federal, para que as pessoas começassem a ter uma ferramenta que pudesse atender toda essa parte de trabalhar remoto. Certo. Então, sendo uma experiência muito boa e vários órgãos do governo aderiram a esse uso dessa ferramenta, e lógico, e outras virão, né? Então, a questão também de como você fazer virtualização de máquinas, houve um grande estudo no governo federal de que eles pretendem fechar, se eu não me engano, 140 ou 170 data centers on-premise, porque o custo não traz nenhum benefício em relação ao quantitativo de trabalho que é realizado. Então, o custo de manutenção é muito alto e elas não são eficazes. Na verdade, o data center não é eficaz. Então, eles já estão fazendo essas análises, do quais os data centers atuais, que na verdade existe um custo-benefício bom, vão continuar. Porém, as outras que eram ineficazes vão todas para uma cloud. Então, vai ser Sendo. uma estrutura virtualizada na cloud. Então, são pequenos passos que estão acontecendo, mas a pandemia realmente foi um fator acelerador vamos dizer assim, dessas decisões. Isso era uma coisa que vinha sendo planejada aí para 2022 e que foram antecipadas.
Então, aí já entra aquele outro lado, né? E aonde estão os profissionais que entendem de cloud? Então, Exato. é meio que está sendo uma correria, porque a pandemia fez hoje uma busca gigantesca dos desenvolvedores, coisa que também não há muito hoje no Brasil. Então, assim, há muitas vagas e poucas pessoas para preencher essas vagas. E Certo. o caso hoje do cenário cloud é a mesma coisa. Então, há várias pessoas, como eu e outros, que estamos correndo atrás desse conhecimento para poder, pelo menos, estar a par do que pode ser feito e tentar aí almejar uma nova oportunidade, né, trabalhando com a plataforma cloud. Claro, com certeza. E eu sempre falo, né, dessa questão de que os profissionais que, né, começarem a entender isso mais rapidamente, né, eu sempre vejo que você está sempre se capacitando, né? Você sendo um profissional que sempre se capacita, qual que é a tua análise que você vê aí com relação ao mercado como um todo? Você acha que o mercado, né, com os profissionais que você tem mais contato ali, você acha que eles têm esse mesmo mindset? Ou você vê que está todo mundo ali esperando para ver qual vai ser a próxima onda, e aí, quando tiver todo mundo afogado, aí que as pessoas vão nadar? Como é que vai ser isso? A minha primeira visão, Tiago, é o seguinte: uma boa parte dos profissionais, eles veem essa coisa de treinamento ou capacitação como um custo, e ela não pode ser vista como um custo, ela tem que ser vista como um investimento. Perfeito. Houve, e de novo, a pandemia fez vários profissionais se reinventarem, ou fizeram com que entrasse numa grande reflexão, entendeu? Do que pode vir ser no futuro. Então, o que acontece é que muitos profissionais, eles estavam na sua zona de conforto. A pandemia meio que mexeu com tudo isso, então tirou as pessoas da zona de conforto. Então, para você investir em treinamento e conhecimento, lógico, você tem que ter um certo poder aquisitivo, porque também alguém que esteja desempregado fica um pouco complicado. Então, tudo isso eu entendo, mas não vejo como um custo, eu vejo isso como um investimento. Então, assim, fiz vários cursos, pretendo continuar fazendo outros cursos, até porque a tecnologia ela está sempre em constante evolução. Então, eu tenho colegas que ficaram com linguagens de programação de 10, 20 anos que não conseguem mais ser inseridos no mercado de trabalho. Então, assim, existe muito isso da pessoa ficar na zona de conforto e aí depois querer correr atrás do prejuízo, só que é um pouco complicado. Então, eu, no meu modo de ser, eu tento sempre estar atento às novas tecnologias e tendências. Não preciso ser um expert, então eu vejo muito. Ser um generalista, às vezes, é muito bom, abre portas. Então, com isso, eu estou conseguindo, sim, ter novas oportunidades, tanto de trabalho quanto de projetos. E quando você começa a desenvolver aquilo que você aprendeu, o aprendizado dele é muito mais rápido. Então, eu vejo muito isso. Então, se a pessoa esperar que ela vai só estudar quando aparecer a oportunidade, dificilmente isso vai ocorrer. Eu acho que é através do treinamento e a aquisição do conhecimento é que vai gerar novas oportunidades. Perfeito, você falou várias coisas aí com um insight fenomenal. Para quem estiver assistindo, pega esse insight, porque isso é fantástico, né? Antes de eu ir para esse insight que você deu, Júlio, um ponto rápido aí que você levantou, que eu sempre também tento mostrar para os profissionais, é que capacitação não é custo, é investimento, assim como certificação. Não deve ser tratado como custo, porque custo é aquilo que você não tem retorno, né? Investimento, você tem um retorno sobre aquele investimento, que é um retorno que vem aí em novas oportunidades, em visibilidade, aquela coisa toda, né? Quando, né, você começou a estudar essa questão de cloud, começou a postar no LinkedIn, seguir dicas de marketing pessoal, que eu normalmente passo, né? Eu até sei que você já é muito ativo no LinkedIn, mas você achou, né, que depois que você
saiu, não que você já tivesse na zona de conforto, mas você começou a estudar cloud, se dedicar. Você achou que isso fez alguma diferença na sua carreira como profissional ou continua a mesma coisa? Como é que foi? Faz diferença porque, por exemplo, como através de algumas aulas que nós tivemos, e para muitos a ferramenta Apex da Oracle era uma coisa totalmente nova, nunca ouviram falar. Eu ouvi falar, interessei, e bem antes de conhecer, claro, porque o Jean já vinha desenvolvendo sistemas Apex há 2 anos. São coisas e vi assim, e vi uma necessidade aonde quando eu apliquei esse pequeno conhecimento de Apex, já trouxe algum retorno muito valioso pro meu próprio cliente, no caso, né, o Ministério da Saúde. Então, com isso, eu consegui conquistar junto ao servidor de informática, consegui um ambiente Apex. Então, assim, a gente começa a consolidar aquilo lá no início era uma ideia, e aí ela se torna uma solução. Então você começa a desenvolver suas capacidades. Então é a mesma coisa, eu sei que em algum dado, em algum momento, vai ter um servidor AWS ou um Azure ou um OCI, e vai assim: quem é que pode estar treinado, capacitado para integrar essa nova equipe? Então eu sei que eu vou ter essa oportunidade, essa chance. Né? Muitos outros talvez vão, daí é que vai despertar, né, aquela curiosidade de querer aprender, só que aí você já perdeu a oportunidade. A janela de oportunidade, ela é muito curta. É assim, a gente tem que estar preparado para a grande oportunidade, mas ela não avisa quando vai chegar, né? Então, Belo insight, basicamente belo insight. É aquele mesmo conceito que você tá, né? Quando você vê o trem passando, né, você vê aquele trem bonito e tal passando. Eu mesmo, quando eu morava ainda lá na Califórnia, um final de semana eu fui em Santa Cruz, né? Que é uma área interessante lá, que tem um parque de diversão e tal. E de lá sai um trem que faz o passeio turístico naquela região, né? E um dia eu lembro que eu queria, né, ir naquele trem para conhecer ali, que ele vai, passa pelas montanhas e tal, passa pelas vinícolas, aquela coisa toda. E eu lembro que eu vi o trem passando, assim, aquela coisa linda. Eu falei, não, eu quero meu trem, mas eu cheguei tarde demais, né? Então é mais ou menos a mesma analogia com que você expôs aí, né? Aqui é o timing. Se você não tiver o timing, quando você vê a onda, já passou, o trem já foi embora, e você continua no mesmo lugar, né? E o círculo de conexões do LinkedIn aumentou bastante, porque a gente faz postagens de cada módulo que a gente conquistou, ou do certificado que foi conquistado. Então, isso também atrai muita atenção, tanto de recrutadores quanto de empresas, né, e até de colegas. Então, eu conheci várias pessoas que também têm o mesmo interesse de conhecimento, né, na área cloud. Realmente já houve vários recrutadores que já entraram em contato comigo, então fazendo sondagens, avaliações de qual é o meu momento hoje profissional. Então, devido à pandemia, o que que acontece? Não estava havendo muito essa procura. Essa procura ela está começando agora a aquecer de meados de setembro para cá, até porque começou a haver um pouco mais de liberação, né, de todas essas, vamos dizer assim, de circulação de pessoas e negócios. Então, assim, eu acredito que desse ano para o ano que vem, as oportunidades vão só aumentar. Elas não, a tendência não é diminuir, né? Sem dúvida. E vai ser uma mudança de paradigma, né? Então, eu acho que até mesmo você vai sentir que vai começar a ter mais pessoas procurando seu curso, isso é com certeza, né? E é o que todo mercado está vendo, né? Como que vai ser essa evolução, né? Sim, é uma tendência natural global, né? Mundial, na verdade. Não é só o Brasil que está passando por isso, né? Se a gente olhar todos esses veículos de comunicação daqui dos Estados Unidos, por exemplo, a CIO da Dive, a Forbes, todos esses canais, esses veículos que falam com executivos, né? Você vê naturalmente, claramente, que a estratégia deles, né, para 2021 é de fato acelerar
o processo de transformação na nuvem, né? Isso aí é um ponto-chave aí, no número um, digamos assim, pelo menos no top 5 dos CIOs e dos CTOs, né? Pela questão, não só de custos também, né? Não só de reduzir custos, mas de trazer agilidade, né? De trazer transformação, de trazer benefícios para o negócio, né? Porque pensa comigo, você dentro de um data center numa cidade com lockdown, você está engessado, né? Algo que poderia acontecer ali talvez em uma semana, vai acontecer em um mês, 2 meses, porque está tudo mais lento, né? Por conta dos processos. Então, a agilidade, ela acaba sendo impactada também, né? Já natural do ambiente on-premises, mas agora ainda mais, né? Então, eu acho que faz muito sentido essa linha que você citou aí, né? E o Bootcamp, a ideia dele é justamente linkar as oportunidades, né? As oportunidades que o mercado traz, juntar o conhecimento de técnico, né? E de mercado também, junto com os profissionais, para que eles, né? Nós que estamos no mercado, que somos aqueles que vamos a pegar essas oportunidades. Então, os que estiverem mais preparados vão surfar, isso sem dúvida nenhuma, né? E então, entendi, Joelho. Você hoje atua no governo federal e qual foi a tua experiência anterior a essa? Só para a gente fazer aí a linha do tempo rápido dos 5 anos. Olha, eu trabalhei na montagem de toda a infraestrutura do maior eventos esportivos do mundo, que foi a Copa do Mundo. Legal. Então, eu na Copa das Confederações 2013 e na Copa do Mundo de 2014. E tudo era on-premise. Então, assim, eu fico imaginando hoje como que deve ser a montagem da próxima Copa do Mundo no Catar. Quase, porque só para você ter uma ideia, nós recebemos dois containers de tudo quanto é tipo de equipamento que você pensar. De data center, né? Então, nós estamos falando de roteadores, switches e por aí vai. Então, é tudo uma coisa que lida com telecomunicações e rede. Então, naquela época, não se ouvia falar tão fortemente em cloud. Já existia, sim, algumas ferramentas. Mas eu vejo a expansão desde 2014 para hoje, o que que a cloud se tornou. E me veio um pensamento um dia desse, justamente isso. Você imagina, foram 12 estádios, para cada estádio, dois containers. Então, existe todo um trabalho de montagem de rack. Quer dizer, primeiro tem a própria configuração da sala, né? É muito dinheiro para se montar cada hub central de um estádio, sem. E por um período reduzido de tempo, né? Porque a Copa ela tem ali, ela tem aquela sazonalidade, né? Acabou, acabou. Exatamente. Então, além disso, tem toda a parte de infraestrutura mesmo. Então, nós estamos falando de ar-condicionado, nós estamos falando de segurança e por aí vai. Sem contar que tem que ser criada a redundância. Então, na verdade, existe dois data centers. E depois você tem os vários pequenos hub rooms em cada andar do estádio. Então, assim, é muito trabalho. E me veio pensando, porque assim, todos os equipamentos que vieram para o Brasil, eles já tinham sido usados na Copa do Mundo da África do Sul. Eles saíram daqui e foram para a Rússia. Aí foi a última Copa, foi na Rússia, a próxima vai ser no Catar. E eu já estou percebendo que provavelmente tudo vai ser na nuvem. Posso estar errado. Inclusive, eu fui convidado para uma entrevista de emprego para a Copa do Mundo do Catar, que era para justamente fazer inteligência artificial, mas era em questão de cidade inteligente. Então, lá no Catar, o 5G já apareceu uma realidade. E tudo que acontece na cidade, ela é baseada em IoT, Internet of Things. Então, eles querem trazer a melhor experiência ao turista que vai à Copa do Mundo Catar. Então, ao mesmo tempo que eles estão coletando os dados, eles trazer a melhor experiência ao usuário. Então, eu fico imaginando, isso não deve estar rodando em prêmios. Então, assim, porque é uma grande quantidade de informação e você precisa de milissegundos
para que tudo isso seja transformado de dado a informação, informação, conhecimento, conhecimento, sabedoria. Então, de novo, é tudo ligado, né? É como a gente fala. Agora, quão rápido você consegue criar esse pipeline de dados, executar tudo isso, fazer agregações e colocar isso como conhecimento, exige um custo muito grande. Se você for montar um premise, meio complicado. Então, zonalidade, né? Então, acho que o cloud está aí justamente para poder atender essa demanda. Falando aí de IoT, né, ou IoT aí, Internet of Things, eu acho que você fez uma menção aí muito interessante, porque IoT aí, para quem nunca ouviu falar, né, basicamente esses dispositivos inteligentes que você consegue conectar na internet, né? Por exemplo, um carro ou uma tomada que você consegue enviar dados de telemetria para a internet, até mesmo dados de GPS, né, de uma frota de ônibus, enfim. Isso tudo é sincronizado, né, em algum lugar, que normalmente é a nuvem, e aí depois disso tem como gerar insights e relatórios em cima desses dados, né? E aí, você falando de ambiente on-premise, eu fico imaginando, né? Eu acho que seria muito insano, porque não é o fato só de você capturar os dados, de ter ali um endpoint para o dispositivo enviar os dados. O mais importante é o que vem depois disso, né? Se você for olhar os players que já têm as soluções prontas, por exemplo, pega a AWS, que já tem ali o Greengrass, que captura todos os dados de IoT, que já está com a infra toda pronta, e você consegue plugar todos esses dados cruz em um pipeline ali, né, criar um lago de dados, um data lake ali para obter insights daquilo. Eu acho que seria realmente insano alguém fazer um IoT hoje on-premise, porque ele teria que desenvolver toda essa inteligência desses serviços que já existem nos provedores hoje para poder, de fato, obter insights dos dados, né? Então, eu acho que a sua percepção e o seu insight aí, né, tá mais do que correto, porque é tendência, né? Só você olhar os casos de uso aí de empresas que fizeram isso. E eu estava vendo um caso muito interessante da AWS com relação a IoT em Portugal. Depois assiste o vídeo, que, se eu não me engano, o Werner Vogels, que fez, né, o CTO da Amazon, ele foi em Portugal e ele foi lá entrevistar uma empresa que conectou toda a frota de ônibus de Portugal na nuvem da AWS. Então, é basicamente isso que você está falando, né? E eles fazem a apresentação ali e mostram como funciona tecnicamente por trás dos panos, o que é fantástico, né? Então, eu acho que vai ter muito essa tendência, né, de IoT. Aqui nos Estados Unidos já é muito tendência isso, né? A ter as casas conectadas, né? As casas novas aqui já vêm com Alexa já integrada, né? Já vem com tudo, você controla tudo, apaga a luz, acende luz com voz, né? Então, isso é muito, muito forte. A tendência é que eu acho que vai ser a próxima grande onda no Brasil, né? Isso já é acessível para classe A no Brasil, mas a próxima grande onda para democratizar, né? Que vai ser o IoT. Então, acho que faz muito sentido isso. Então, você trabalhou na Copa em que ano isso, Júlio? Já pegou aí os 5 anos ou ainda está antes disso? Foi 2013, 2014. E aí, quando terminou a Copa, eu fui para o Ministério da Saúde. Estou lá desde então. Maravilha. Então, basicamente, essas foram as suas últimas duas experiências. E na Copa do Mundo, a tua função foi como analista de BI também? Ou você trabalhou mais com a parte de infra? Como é que foi? Coordenador de TI. Tanto é que a primeira fase foi a construção e configuração e instalação de todos os equipamentos de infraestrutura. Depois tem a parte de operação. Então, eu me tornei um líder de uma equipe de 35 estagiários. Na verdade, eles não chamam de estagiários, mas são pessoas que... voluntários, né? Então, eu tinha uma equipe de 35 jovens que, como trabalharam na Copa do Mundo, dando suporte técnico pessoal presencial ou através de telefonia, aos vários problemas do dia a dia, que é como se fosse uma empresa. Então, você tem que ter um call center. Então, em cada estádio, tínhamos, no caso do Estádio Brasília, nós tínhamos uma equipe de 35 técnicos. Maravilha. Então, fazia toda essa parte de troubleshooting e atendimento ao cliente. Perfeito. E uma das coisas, por exemplo, eu tô terminando agora esse curso, né, com vocês, nessas três plataformas cloud. Mas já estou com um curso que eu já adquiri e vou iniciar provavelmente depois de dezembro,
que é o arquiteto de dados, formação arquiteto de dados, justamente por já ter percebido e notado que o grande gargalo de vários projetos de BI, Big Data, Data Lake, é não se faz Data Lake BI com Excel. Então, o cara está lá no SAP, vai baixar uma planilha, CSV. Aí vai fazer todo. Cara, isso tem que parar. E aí eu vejo que a ferramenta cloud, seja ela qual delas for, tem a capacidade de integrar junto com a sua ferramenta de produção, entendeu? E através do DW, né, do OLAP, conseguir adquirir as informações analíticas de uma forma mais direta. Então, eu acho que quanto menos houver envolvimento de pessoas nesse pipeline de dados, melhor é. Então, a gente está vendo aí também a grande onda do LGPD. São inúmeras empresas que não, nem iniciaram. Por quê? Porque o grande problema já começou lá atrás, é uma coisa histórica. Se fazia muito banco de dados muito rapidamente, mas nunca se preocuparam em fazer a linhagem de dados, né, que é o data alignment, o controle de qualidade do dado. E aí vai. Então, são inúmeros os problemas hoje. Então, você não consegue fazer uma inclusão de um LGPD da noite para o dia. Lógico, quem já vinha se preparando se torna mais fácil. Mas a grande maioria não. Então, assim, eu vou fazer o curso de arquitetura de dados novamente, olhando para aquele outro lado. Vai ser uma nova área de conhecimento, vai ser um novo investimento, mas é uma coisa muito maior. Então, assim, lógico, o cloud é onde tudo isso, vamos dizer assim, é a pequena caixinha. Concentrador ali, né? O concentrador de tudo isso ali, né? De tudo isso, exatamente. Então, assim, entendendo o que é a cloud, quando eu for fazer arquiteto de dados, eu vou começar a entender qual é a melhor ferramenta para aquele cenário do qual eu tenho que trazer a solução para o problema. Perfeito. E eu, assim, você leu então uma anotação que eu fiz aqui de um insight, né? Porque quando você foi falando das suas funções, eu comecei a ir mapeando, né? Qual poderia ser as funções aí, né? A best fit que você seria com base na tua experiência, né? Porque você tem muita experiência aí em várias coisas. Então, uma das áreas interessantes. Vamos explorar um pouquinho mais o futuro aí. Antes de a gente ir para o futuro, no presente aqui ainda, qual que é a tua formação profissional, Júlio? Você chegou a fazer algum tipo de formação universitária ou não? Eu tenho um bachelor degree em DeVry University, lá de Phoenix, Arizona. E aqui no Brasil, eu acabei de realizar em 2017 MBA em gestão de projetos. Legal. Então, eu trabalho com TI desde os meus 15 anos. Então, Bem-vindo ao time, bem-vindo ao time, então. muito estrada. Então, assim, eu comecei como todo mundo começa na área de TI. Geralmente, você vai ter um emprego ali de suporte técnico. E Sim. aí você começa a se envolver, e aí você vai desenvolvendo as suas habilidades. Aí ou você vai para a área de infra, ou você vai para a área de software, dar apoio ao negócio, né? Eu decidi ir para a área de software, então em algum momento eu fui desenvolvedor, e em um outro momento eu fui um pouco de trabalhar com banco de dados. Então tudo isso faz parte de um conhecimento. Então são pequenos tijolinhos que fazem você criar, né, toda essa fortaleza aí de conhecimento. Então, como nos últimos, desde o ano de 2000, eu trabalho muito diretamente com projetos e de diferentes departamentos, não é projetos de TI, é projetos de TI para o RH, para o marketing, para a logística e por aí vai. E com isso também, hoje, a tecnologia, ela está presente em qualquer um dos ramos de negócio do mundo, né? Então a gente já vê aí inteligência artificial na medicina, a gente já vê inteligência artificial no meio jurídico. Aí todo mundo às vezes se espanta: ah, meu Deus, agora o robô vai trazer tudo e o ser humano. Não, gente, o ser humano é que é a mente pensante por detrás de tudo isso, né? Perfeito. Lógico que a automação e RPA, como muitos chamam hoje, a robotização e automatização de processos,
ela visa justamente isso, eliminar tarefas que são repetitivas. E aí a gente já viu o que era o Autonomous Database, que para mim é formidável. Aí a gente já, agora eu vi o Terraform, entendeu o que é DevOps. Então, assim, nada surgiu assim, né, do blim, apareceu. Uhum. É porque é justamente isso. A tecnologia, ela nasce de um jeito e o próprio tempo faz com que ela se melhore, a si própria, a tal da melhoria contínua, né? Uhum. Então, a melhoria contínua, cada vez mais olha para trás e fala, isso é muito repetitivo, automatiza. Vamos dizer, é a curva normal da natureza. Então, muitas coisas que nós estamos fazendo hoje, elas provavelmente vão estar mais simples e mais automatizadas daqui a 2, 3, 5, 10 anos. Que vai chegar lá? Vai. Agora, se você estiver preparado, você vai ser a pessoa que vai estar envolvido. Agora, você vai ser o líder do conhecimento daquela determinado domínio, né? Então, você que vai liderar provavelmente uma iniciativa naquela determinada inovação ali, né? E o papel do líder também, de equipes, é tentar trazer essa motivação aos grupos, ou os membros do grupo, para que invistam em conhecimento, invistam em treinamento. Eu sei, muitos falam assim, uma certificação, tudo. Tá, se às vezes as pessoas não querem a certificação, porque talvez seja um custo muito alto, tudo, mas o conhecimento ela tem que ter, entende? Eu acredito muito. Até porque, né, eu sempre falo o seguinte, né, você ter uma certificação sem ter o conhecimento prático do mercado e entender aonde ela se aplica, não vale de nada, é só um pedaço de papel. Tem muita gente que estuda, decora a certificação, né, só para colocar no LinkedIn, mas um pedaço de papel sem você entender por trás por que você está fazendo aquilo ali e como você vai aplicar o negócio e ajudar o negócio a evoluir, não é nada. Não serve de nada, né? Então, algumas vezes, eu vejo realmente muitos profissionais com esse mindset, né, de que a certificação é só um título, algum papel, mas, na verdade, ela vem para chancelar algo que você já tem de conhecimento, que você já aplicou, né, para te dar só uma credencial, né, o que é basicamente aí uma forma das empresas terem mais segurança na hora de te contratar, né. Mas legal, Jory. E aí, olhando na tua experiência, né, basicamente eu vejo aqui que você sempre teve aí funções de liderança, né? Você atua aí como líder aí já há muitos anos, e além disso, pelo que eu entendo, você também tem um background bacana de desenvolvimento e também na parte de BI, né? Antes de eu te dar os meus insights, fala para mim qual que é o teu objetivo de carreira hoje, assim, né? Aonde que você quer chegar? Você quer continuar? Você quer evoluir mais na parte executiva? Porque hoje você já é um gestor. Você quer ir para o nível executivo, para virar um C-level? Você quer continuar sendo um técnico? Ou você quer continuar sendo um gestor técnico, como, por exemplo, um CTO, né? Um cara que é extremamente técnico e estratégico também? Qual que é o teu objetivo de carreira hoje? O objetivo hoje seria, que é uma coisa que eu sempre falo, o que as empresas procuram? Elas procuram solucionadores de problemas. Certo? E eu vejo muito, até por causa da minha idade, eu vejo muito, eu indo para o lado de consultoria. Então, entender o que é implementar um projeto de BI, Big Data, Data Lake, E tanto faz ser on-premise ou em cloud, e por aí vai. Então, assim, me vejo muito nessa parte de gestão, mas me vejo também como um fazedor, né? Então, como liderar uma equipe ou como liderar um projeto e entender quais são as atividades mais complexas e as menos complexas. Com isso, você consegue criar um bom cronograma. Com isso, você consegue ter uma gestão de custos, gestão de qualidade. Então, assim, um dos grandes conflitos que às vezes eu vejo de gerentes de projetos é que eles acham que basta gerenciar. O gerenciar já é o ato, né, do gerente de projeto. Só que tenta imaginar se você não tem tanto conhecimento da área.
se torna um pouco, vamos dizer assim, um bloqueio. E uma das coisas muito bacanas que a gente viu na turma aí do The Cloud é que muitas pessoas, às vezes, não são da área de TI. Sim. Porque está afetando todos, a todos. Então, se você é do marketing, se você é do RH, logística e por aí vai. Então, uma coisa é o operacional do dia a dia. E isso vai continuar tendo seus técnicos. Mas quando a gente olha a área de alta gestão, ou a área executiva, ela, de novo, ela se prende a dados e a informação. Eu quero insights, eu quero insights. Então, como se cria todo esse ambiente de ter insights com qualidade, em tempo real, às vezes, mas também que possa me dizer o que fazer. E aí entra aquela coisa do BI descritivo, do BI diagnóstico, do BI prescritivo e até o BI preditivo. E se acontecer, o que fazer? Então, é baseado nisso. Então, eu me vejo preparando a minha carreira como consultor, da onde você pode pegar o projeto do início ao fim e tentar entregar isso da melhor forma para o seu cliente ou a empresa e, ao mesmo tempo, fazer com que a equipe tenha essa sinergia, porque não é apenas... As pessoas, elas são pequenas engrenagens, mas de uma máquina maior. Então, eu acho que sempre tem isso. Não é fazer o seu dentro do seu quadradinho, é ter essa visão macro e saber qual é o seu papel dentro dessa visão macro. Maravilha, perfeito. E você falando aí da parte de consultoria, né, que você se vê aí no mundo de consultoria, eu entendo que a consultoria vai ser nada mais nada menos do que um braço estratégico de todo o negócio, de toda empresa que quiser acelerar a transformação na nuvem, né? Porque segundo pesquisas, né, de uma reportagem que eu li esses dias na CIO Dive, um dos grandes problemas dos CIOs hoje é que prendem eles de avançar, né, com projetos de tecnologia é a falta de profissionais de projetos em cloud, né, a falta de profissionais qualificados, tanto na parte de desenvolvimento, de pessoas entenderem que agora na nuvem você pode ser um desenvolvedor, mas não, você não desenvolve mais como há 20 anos atrás. Você tem uma série de novos conceitos, como microserviços, aquela questão toda de serverless, como que você usa isso, para diminuir o custo, né, de operacional de uma determinada aplicação e também de arquitetos, né, de pessoas que vão entender a tecnologia e vão traduzir isso, né, fazer a ponte ali entre a tecnologia e o negócio, né? Então, a consultoria, eu vejo que ela vai acelerar isso, né? Por quê? Se uma empresa X ela não tem um profissional capacitado, ela vai pegar a consultoria para agilizar, né, esse processo. Tá? E aí eu consigo ver aí algumas consultorias interessantes, né? Porque eu imagino assim, eu sempre penso nisso, né? Eu acho assim, gente boa gosta de trabalhar com gente boa, né? Então, assim, um profissional bom quer trabalhar com outros profissionais bons, né? E eu vejo muito isso, né? Que você está sempre buscando ir para o próximo nível, e aí meio que me veio alguns insights aqui de consultoria de alta performance, que eu sei, né? Que inclusive já tive até convite de participar. Que uma delas é o AWS Professional Services, que eles têm uma área de consultoria dentro da própria AWS lá, né? Que faz, que trabalha com os clientes de perto para entender como que eles conseguem ajudar o cliente a atingir um determinado objetivo de negócio mais rápido, né? Então, ali dentro você tem ali, né, arquiteto cloud, você tem engenheiro de dados, né, que vai muito com o lado que você quer pegar, né, com a parte de dados também. E você tem a galera que está mais ligada no desenvolvimento também, né, que vai estar atuando ali dentro da área de professional services. Então, esse é um insight. O segundo insight, né, que dentro da Oracle Brasil tem ganhado muita força, né, e um dos líderes é um grande amigo meu que foi já um meu líder, né, quando eu trabalhei na Oracle do Brasil, que é a área de consulting da Oracle, né, Oracle Consulting, ela está com foco muito grande em cloud hoje, né, então um dos líderes lá, que é o Marcelo Vieira,
que é diretor hoje de consulting. Ele já foi o meu gestor, ele é um cara fantástico, né, que está liderando isso agora, e também aí é uma área que sempre está buscando profissionais de alta performance, né? Então, assim, dois insights rápidos com relação à consultoria. Já com a parte com a parte de análise de dados, né, que você falou, que obviamente as empresas querem os dados, e eu até vejo uma outra forma também de não ser uma análise só reativa de dados, mas como você falou, uma análise consegue prever as tendências com base nos dados que já existem. Então, obviamente, você também considerar mergulhar, né, com mais profundidade nos serviços de machine learning, e eu indicaria aí você começar pelos machine learning da AWS, que são os mais robustos no mercado, como, por exemplo, o Amazon Comprehend, que ele faz ali, né, ele pega um monte de dados que não estão estruturados ou semi-estruturados e consegue te dar insights em cima disso. Né? Tem diversos outros ali, o Recognition, por exemplo, que faz análise ali de imagens, vídeos e te dá insights. Então, você imagina o seguinte: você, como um profissional, né, que já conhece a parte de dados, você já sabe extrair os dados e gerar valores dos dados. Imagina se você coloca uma habilidade de machine learning no seu portfólio, né, que isso também é uma, como é que eu falar? Como é que eu falar? Uma buzzword aí, né? Que todo mundo está usando também, todo mundo quer machine learning, aquela coisa toda, mas você trazendo isso que de uma forma que adicione valor, né? Isso vai trazer também uma visibilidade muito grande para o teu perfil, né? Para o teu trabalho. E sempre pensando, eu acho que você já tem muito esse mindset também de levar, né, uma solução que vai ajudar o negócio a ou reduzir custo ou trazer mais inovação, ou por fim, aumentar venda, né? Aumentar receita. No final das contas, eu acho que todo negócio ele quer isso, né? Ele quer reduzir custo, aumentar receita e inovar para que os clientes fiquem felizes, né? Então, eu acho assim, se os profissionais deixarem de ser, usarem também o lado de business, o cérebro, eles vão ter muito mais sucesso, né, do que eles teriam somente sendo técnicos, né? Eu acho que isso já está muito claro. Então, foram esses os insights que eu anotei aqui. Não sei se faz sentido para você e se alinha com o que você pensa para a tua carreira. Sim, faz todo sentido. É como eu falo, tudo tá. Nós estamos passando por uma transição que realmente tirou todo mundo da zona de conforto, não tem como. Então, eu fico imaginando, e as pessoas, às vezes, elas ficam até muito leigas nisso. Eu fico imaginando o poder de transformação quando o 5G estiver no Brasil. Muita coisa não está acontecendo e nem se iniciou por causa de um limite, e esse limite se chama 4G. Então, quando entrar o 5G, isso vai ser um grande agente transformador dentro do Brasil. Aí sim você vai poder começar a falar de machine learning, internet das coisas e por aí vai. E novamente, quem estiver preparado vai alcançar as primeiras oportunidades. Então, é tudo um trabalho, é um planejamento de carreira. A pessoa tem que começar. Ela não pode esperar primeiro surgir a oportunidade para depois ela se mexer. Então, são muitas mudanças que vão vir, novas carreiras que vão surgir que não existiam, né? E por aí vai, né? Sem dúvida. Exatamente. Sem dúvida. É isso aí. E em termos de carreira, Júlia, existe algum ponto específico que você queira tocar? A gente tem mais 7 minutinhos aqui, mas eu queria aproveitar o máximo do que você, né, deixar você usar o máximo o meu cérebro para eu tentar te ajudar ao máximo. A realidade é essa. Existe algo, né, mais específico ainda, que se você queira compartilhar aqui, que você queira algum insight, ou basicamente é isso que a gente já conversou. Não, eu acredito que a gente cobriu quase tudo que eu vim pretendendo nessa mentoria. É mais para me posicionar, saber se eu estou no caminho certo. E pelo que eu percebi, eu acredito que estou no caminho certo, né? Então, também existe todo um trabalho de paciência e resiliência, né? Mas as oportunidades, eu sei que elas vão surgir. E para isso, eu já venho me preparando. Então, hoje eu não me vejo como uma pessoa técnica,
criando as máquinas ou fazendo toda aquela configuração, esse subnet e tal. Mas só de eu saber quais são os passos, saber como que é toda essa complexidade, isso facilita muito no meu dia a dia, às vezes até para quebrar algumas barreiras de bloqueio em relação à alta executiva. Então, às vezes, para você emplacar um projeto, você também tem que ter toda essa forma de convencer pessoas que não acreditam, que faça com que elas acreditem que é uma coisa simples, é possível e como a gente fala, é uma coisa que é possível, né, ser realizada. Então, às vezes, isso também nos ajuda muito a quebrar barreiras. Lógico, o técnico ele gosta de fazer e ele vai sempre fazer. Mas eu vejo que antes de tudo isso, existe todo esse trabalho de preparação de como vamos fazer isso, né? De que forma. E isso sempre vai partir do nível da alta executiva. É a alta executiva que vai dizer: projeto A da Cloud vai ser tocado a partir de janeiro de 2020 ou 2021. Então, assim. Tudo bem de ter os técnicos e ter as pessoas motivadas, mas se a alta gerência não for para esse lado, não Quem acontece. vai? Exatamente. Eu acho assim, né? Você precisa, eu acho assim, o sucesso de um profissional, né? Como você, por exemplo, que tem o lado de gestão é muito técnico, é continuar sendo um técnico executivo, porque aí você tem os dois lados na sua mão. Você tem a decisão e você tem o lado técnico, né? Então, assim, você consegue tranquilamente navegar nos dois mundos. Inclusive, eu vejo isso muito dentro das grandes empresas também, como a própria Oracle, né? Eu tive a oportunidade de conhecer diversos VPs, né? Até mesmo a liderança da OCI hoje. Você vê os executivos, os vice-presidentes executivos são extremamente técnicos. Eles foram desenvolvedores e continuam hoje, eles fazem demo, hands-on, eles entendem a tecnologia, porém, eles têm um business, um lado de business muito forte, né? Que torna esse merge de skill muito atraente para as empresas. Então, acho que você está indo no caminho certo, né? Você falou, não, eu só queria ver se estava no caminho certo com essa mentoria. E eu acho que você está na direção certa, inclusive, algumas das palavras de impacto que você usou, eu uso bastante também. Né? E eu acho aí que a tua visão está muito alinhada. Eu fico muito feliz aí de ver, né, que o Bootcamper tem evoluído aí, tem ido para cima, né, e tem pegado altos insights aí e uma mudança de mindset incrível, né? Então, assim, eu acho que você tem tudo para ter muito sucesso, velho. Como as oportunidades já estão surgindo aí, né, como você mesmo falou, né? Basta agora você escolher, é aquilo, né, que eu sempre falo. Quando você é um profissional de excelência, as oportunidades, vagas correm atrás de você e não você das vagas, né? Então agora cabe você aí obviamente, esperar, né, a melhor oportunidade aparecer e ir para cima da que for melhor aí, de acordo com os seus objetivos pessoais também, né? Isso também é importante. Não, isso mesmo. Trabalhando para isso, né? Como a gente fala, né? Estou trabalhando para isso, me esforçando ao máximo, para adquirir esses conhecimentos. Como eu falo, às vezes a gente nunca sai também assim já o expert, né? E para mim, eu nunca foi essa a ideia. Mas a ideia sempre foi, eu uso muito o POC, né? O Proof of Concept. Eu acho que pelos nossos lados que nós realizamos o The Cloud Bootcamp, é uma coisa também que facilita você fazer uma pequena POC de uma forma mais rápida e conseguir demonstrar isso em pleno funcionamento é outra forma de você quebrar barreiras, né? Então, é basicamente isso. Eu estou gostando bastante da oportunidade, né, de estar realizando esse curso. Me ajudou a desmistificar muita coisa que eu sempre achei, cara, isso é muito complicado. Mas, na verdade, não é, né? Então, é assim, tem que ser um passo de cada vez. É isso, Jair. Obrigado, muito obrigado pela participação. É um grande prazer ter você aí no time de Bootcampers. E a gente vai continuar indo para cima. Eu desejo todo o sucesso do mundo na sua carreira e me conta aí assim que
A próxima grande oportunidade de surgir, me conta, que vai ser um prazer te ter aqui em outro quadro, no Cloud Champions, que eu trago aqui os bootcampers que alcançaram aí, onde eles quiseram alcançar, e vai ser muito bom ter você nesse quadro também, tá certo? Obrigado, Júlia, pela participação. Um grande abraço. Obrigado a todos aí que estão assistindo ou ouvindo, né, o podcast da Mentoria Multicloud. Eu vejo todos vocês na próxima oportunidade. Até a próxima. Até a próxima. Um abraço. Obrigado, Jean, e The Cloud Bootcamp.